Boa noite. Só mais uns minutinhos para a gente poder iniciar. Boa noite, Ana Paula, Paula, sejam bem-vindas. Mais uns 5 minutinhos a gente inicia. Angélica, boa noite. Quem já estiver na sala, se for, já pode ir se harmonizando com a música, né? Se preparando. Para que a gente possa, para que vocês possam já fazer a conexão com os amigos espirituais nesse trabalho. Trabalho de reflexão do Evangelho, principalmente em nossa intimidade. Boa noite, Mariana e Fátima. Sejam bem-vindas. Norberto, boa noite. Tudo bem com vocês? Mais uns 3 minutinhos a gente inicia. Lembrando que nós somos preparados pela equipe espiritual, pelos nossos mentores, a estarmos nesse trabalho, que eles nos preparam durante a semana toda, para que possamos estar abertos e aptos a esse trabalho em nossa intimidade. A importância de trazer o Evangelho, né, para as nossas reflexões, nos conhecermos, nos trabalharmos. Extremamente importante esse trabalho. Nós somos preparados no nosso sono, né, durante nosso descanso do corpo físico, somos preparados na espiritualidade para estarmos aqui, dando continuidade. Por isso dá importância, né, do preparo, estarmos serenos e confiantes na espiritualidade. Não é um trabalho fácil, né? Nos conhecermos, buscarmos o recurso, né, para nos transformarmos. Mas é o nosso objetivo, né? Estamos encarnados para isso. Para mudarmos
os nossos hábitos, os nossos pensamentos, os nossos vícios mentais, que trazemos de muitas encarnações, e que nesta a gente trouxe para trabalhar, principalmente aquele que está mais nos incomodando nesse momento, né? Vamos iniciar então, que já deu as 19 horas. Então hoje nós vamos trabalhar, continuar, né, no capítulo 18, muitos chamados e poucos escolhidos. Hoje nós vamos refletir sobre o item 16 de Instrução dos Espíritos: reconhece-se o cristão pelas suas obras. Ele é um trecho relativamente grande, então eu vou ler só um trechinho inicial aqui, que já dá um resumo bem desse item, para a gente poder seguir outras lições, né, que a gente traz, para a gente poder seguir com as reflexões, ok? Então vamos, quem entrou agora, né, que sejam bem-vindos. Então vamos nesse momento, fechando os nossos olhos, confiando na espiritualidade, nos mentores espirituais, responsáveis por esse trabalho em nossa casa, também aos nossos mentores em particular, que nos prepararam para estarmos aqui neste horário, que possamos confiar no amparo e na sustentação desses bondosos amigos, para que possamos acessar a nossa consciência e a nossa intimidade, para que possamos trabalhar os ensinamentos de Jesus em nossos corações, para que possamos construir sentimentos mais nobres, sentimentos bons, no caminho das construções das virtudes necessárias, para que possamos nos tornarmos espíritos de luzes. Agradecendo ao nosso querido Mestre Jesus por essa grande oportunidade, que nos ampara com seu amor, com a sua luz nesse momento, que possamos confiar em Jesus e também em Deus nosso Pai, que estamos sendo amparados e sustentados. Obrigada mais uma vez, queridos amigos espirituais, queridos irmãos, querido Mestre Jesus e Deus nosso Pai. Fiquem conosco, agora e sempre. Que assim seja. Então, o item 16, vou ler um trechinho, inicia assim: nem todos os que me dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino dos céus, mas somente o que faz a vontade de meu Pai, que está nos céus. Escutai essas palavras do Mestre, todos vós que repelis a doutrina espírita como obra do demônio. Abri os vossos ouvidos, pois chegou o momento de ouvir. Será suficiente trazer a livre do Senhor para ser um fiel servidor? Será bastante dizer sou cristão para seguir o Cristo? Procurai os verdadeiros cristãos e os reconhecereis pelas suas obras. Uma árvore boa não pode dar maus frutos, nem uma árvore má dar bons frutos. Toda árvore que não der bons frutos será cortada e lançada no fogo. Eis as palavras do Mestre. Discípulos do Cristo, compreendei-as bem. Acho que está o suficiente para a gente poder iniciar a nossa reflexão. Então, para a gente poder iniciar, eu vou trazer um trechinho do livro da Esperança, na lição 60, Tais Quais Somos, que é do Emmanuel, psicografia do Chico.
Declaras-te no sadio propósito de buscar evolução e aprimoramento. Luz e alegria, entretanto, em várias ocasiões, estacas recusando a estação de experiência e resgate em que ainda te vês. Deitas aflitivo olhar para fora e frequentemente cobiças sem perceber as condições de amigos determinados, perdendo valioso tempo em descabidas lamentações. Errados ou inibidos, deficientes ou ignorantes, rebeldes ou faltosos, é necessário aceitar a nós mesmos, tais como somos, sem acalentar ilusões a nosso respeito, mas consciente de que a nossa recuperação, melhoria, educação e utilidade no bem dos semelhantes, na sustentação do bem de nós mesmos, podem principiar desde hoje, se nós quisermos, porquanto é da lei que a nossa vontade intimamente livre disponha de ensejos para renovar o destino todos os dias. Ensinou-lhe Jesus que o reino de Deus está dentro de nós. Fujamos, pois, de invejar os instrumentos de trabalho e progresso que brilham na responsabilidade dos outros, para superar as dificuldades e empeço de nós, dos nossos próprios limites. Basta abrir o coração ao amor e aproveitar os recursos que nos enriquecem as mãos. E aí, esse trecho aqui é bastante interessante, para a gente poder refletir. Então, trazendo uma reflexão aqui, né? Eu observo o chamado para a realização dessa obra íntima em mim. Aceito-me como sou, sem ilusões. É importante essa reflexão, porque devido a muitas encarnações passadas, em outras crenças que tiveram, que nós estávamos, né, em outras encarnações, ou às vezes até nessa mesmo, a nossa tendência, ou a grande maioria de nós, vamos dizer assim, nem todos, né, tem a tendência a cair na culpa. E a culpa, ela paralisa nós como espírito, porque muitas vezes eu não me aceito como sou. Eu me deparo com as minhas dificuldades e eu não me aceito. E aí, muitas vezes, eu busco fugas, né? Eu me rebelo. Então, o importante para a gente poder conseguir observar que a realização dessa obra íntima, que nada mais é do que a nossa transformação moral, é a construção, é a obra da construção de sentimentos bons, de sentimentos felizes, eu preciso aceitar como sou, entender que eu sou um espírito imperfeito, entender o momento em que estou, e que se eu estou encarnado, é porque eu tenho condições de fazer esse trabalho na minha intimidade. Importante a gente aceitar sem ilusão, com as nossas dificuldades e também com as nossas qualidades que já possuímos. Então é importante, o primeiro passo, eu me aceitar como sou. E aí, o segundo passo é que quando eu observo a realização dos companheiros, como é que eu me porto em relação a isso? Porque a gente tem no convívio pessoas, né, espíritos que já conseguem fazer outras coisas que ainda não conseguimos e coisas que a gente deseja fazer. Como também temos espíritos que olham para nós as coisas boas que já fazemos, né, e se espelham em nós. Então,
eu preciso prestar atenção quando isto acontece, né? Eu invejo, né, os recursos desses nossos irmãos, ou eu olho como um modelo a ser seguido, um modelo de aprendizado, né, com seus limites, claro, ou eu entro no julgamento, na crítica, querendo diminuir o outro, porque eu me sinto menor do que o outro. E aí, eu entro nessa questão do julgamento e da crítica para diminuir o outro, para que eu possa estar maior que o outro. Esse menor e maior, na nossa visão, né, pelo menos na grande maioria de nós, na condição evolutiva que nós estamos, é muito complicado, porque nós nos equivocamos com isso, né? Porque muitas vezes a gente acha que aquele que, né, aparentemente traz recursos, vamos dizer assim, estão num patamar melhor que nós. Nós não sabemos a intimidade daquele espírito. Por isso que nós não podemos julgar em nenhuma situação. Nem quando um espírito está nessa condição, né, de trazendo exemplos para nós, como aquele que está na dificuldade, né, ou no equívoco. Nós não sabemos a história desse espírito. Muitas vezes, um movimento que a gente acha que é pequeno para aquele espírito, se nós olharmos de um ponto de vista da vida do espírito com encarnações, muitas encarnações passadas, pode ser um grande passo. Por isso que todo tempo na nossa encarnação, todo movimento, mesmo que aparentemente pequeno para nós ou para os outros, é extremamente importante na vida do espírito e para o nosso crescimento moral. Porque nós não sabemos, e graças a Deus, não lembramos do nosso passado. Por misericórdia de Deus, por bondade. Porque isso nos facilita muito nesse trabalho. Então, às vezes eu escuto muitos, se eu soubesse o que eu fui no passado, o que eu fiz de errado, que, né, as pessoas e tal, quem sabe eu já focava nisso e tal. Se você não tem essa oportunidade de saber, é porque você não dá conta. Não dá conta. Porque se você desse conta, aí viria. Então a gente precisa confiar nisso. Né? Então, às vezes a gente vê alguns exemplos, né, alguns espíritos. Você vê, por exemplo, o exemplo do Divaldo. Divaldo demorou quantos anos, né, para a mentora dele, uma das mentoras dele, a Joana de Ângeles, aparecer para ele se identificar. Né? Por quê? Porque aquilo, ele não estava ainda preparado para aquilo. Ele precisava passar por um caminho, se estruturar para saber, né, ter essa informação, vamos dizer assim. Então, pode ser que em algum determinado momento, algum de nós aqui vai saber exatamente. Nós, na verdade, sabemos, conhecemos, porque na hora do descanso do nosso corpo físico, em muitos momentos nós nos encontramos com os nossos mentores e conversamos com eles, eles nos orientam, eles não falam o que a gente tem que fazer, mas eles nos orientam, porque eles respeitam o nosso livre-arbítrio e respeita o nosso momento, daquilo que precisamos fazer. Então, nós precisamos estar sintonizados e atentos nas oportunidades para quando vêm estas obras para ser trabalhadas na nossa intimidade. E como eu vou saber, né? Vamos dizer assim, que chegou uma obra para mim trabalhar na minha intimidade. É fácil. É fácil. Não tem erro. É nos seus relacionamentos. Nos seus relacionamentos do dia a dia é onde está a chave
e aonde é a obra que você precisa trabalhar na sua intimidade. Porque nesses relacionamentos você tem os relacionamentos com os espíritos que você tem maior afinidade, que te dão amparo e sustentação, e muitos deles como exemplo para vocês, mas tem aqueles espíritos que estão conosco, que nos propomos, dentro do nosso planejamento reencarnatório, nos trabalharmos para nos ajustarmos com eles, nos realinharmos com eles e automaticamente com as leis divinas. Então, esta é a obra. As outras obras, vamos dizer assim, vai ser consequência disso. Porque é impossível fazer uma obra maior, grandiosa, vamos dizer assim, sem eu ter experiências e condições de fazer obras menores. Então é tijolinho por tijolinho. Então, a gente pegar os exemplos de Chico, pegar os exemplos de Valdo, né, e na nossa doutrina, Haroldo Dutra, entre outros, que fazem um trabalho missionário, esses espíritos, para chegar nessa condição, precisaram construir essas pequenas obras e estarem aptos para esse tipo de trabalho. E mesmo assim, eles ainda têm pequenas obras a serem feitas, ou com espíritos encarnados ou desencarnados. O próprio Divaldo, por muitos anos, né, foi obsediado. Então ele precisava construir, fazer um trabalho de transformação íntima, dar o exemplo para que o espírito que estava obsediando ele começasse a enxergar ele de uma forma diferente e sentir a mudança vibratória dele. Isso, muitas vezes, não é um trabalho rápido para nós, vamos dizer assim, encarnados. Mas se eu me dedicar a me transformar, se eu me dedicar nas obras, vamos dizer assim, né, com intensidade e transformação, na construção de sentimentos, a minha vibração vai mudar. E aí eu vou atingir esses irmãos. Então, importante, e assim, nós estamos na condição de provas e expiações, nós somos influenciados, uns numa intensidade mais difícil, outros mais leve, mas todos nós sofremos influência espiritual. E Deus permite essas influências porque fazem com que nós trabalhemos, que a gente possa, que isso incomoda, comece a incomodar, né, nos atrapalharmos ao ponto de que a mudança está em mim para que eu resolva essa determinada condição. E aí tem um outro texto também aqui, que no livro O Espírito da Verdade, na lição 42, chama Marcos Indeleves, também do Emmanuel e do Chico: as obras que eu faço em nome de meu Pai, essas testificam em mim, Jesus falou. As obras que eu faço em nome de meu Pai, essas testificam em mim. Então significa o quê? Toda a construção de sentimento, de virtude, quando eu consigo construir isso em mim, ela é definitiva. Ela se estrutura e eu não perco mais. Diferente das sensações doentias. Então, para ficar claro, por isso que está essa, todas as obras que eu faço, o que, que é as obras? Né? É essa transformação íntima, né, em nome de meu Pai, alinhado com as leis divinas. Essas testificam em mim. Então elas ficam em mim e eu não perco mais. Isso quem falou foi Jesus. Está em João 10, 25. Então, ele diz assim: o crente leal, a si mesmo, evidencia o poder de sua fé nas posições assumidas perante os chamamentos do mundo.
Então ele está dizendo assim, perante as experiências no mundo, né, o crente leal, né, o cristão leal, evidencia o poder de sua fé nas posições assumidas. Enfim, todas as criações do excelso Pai de Deus testemunham-lhe a glória no campo infinito da vida e cada espírito se afirma bem ou mal, aproveitando-as para subir à luz ou delas abusando para descer às trevas. É escolha. Eu que escolho. Eu tenho livre-arbítrio. Eu posso tanto estruturar essa obra na minha intimidade no bem, como eu posso me desviar no equívoco e no mal, e aí tem as consequências, né? Então, não nos alcançamos, segundo a lição do Senhor, que somente as obras que fizermos em nome do Pai é que serão marcos indeléveis de nosso caminho a testificarem de nós. Então, assim, não adianta. O que, que vai ficar em nós, né, em definitivo, que vai nos estruturar como espíritos mais felizes, são a estruturação desses sentimentos. E serão, o que ele está dizendo aqui, marco indeléveis de nosso caminho. São experiências que vão nos marcar e que vai nos testificar de nós, né? E vai dizer se nós somos realmente verdadeiros cristãos ou não. Ou somos hipócritas. Então, nas posições assumidas, eu identifico as obras que realizo em nome de Deus, em nome do Pai. Aproveito as oportunidades que me aparece no meu dia a dia. Claro que na condição que nós estamos, ainda não consigo aproveitar 100% as oportunidades. Mas eu preciso fazer um exame de consciência, vamos dizer, consultar a minha consciência para saber como é que está isso daí. Né? Se eu estou aproveitando ou não esses momentos. E aí tem uma outra lição também aqui, que é palavras de vida eterna. Do livro Palavras de Vida Eterna, desculpe. A lição é Ouvidos, é a 72, também do Emmanuel e do Chico. Esse semana é danado. Se desejas, porém, sublimar as possibilidades de acústica da própria alma, estuda e reflete, pondera e auxilia fraternalmente e terás contigo os ouvidos de ouvir. Olha que interessante. A que se reportava Jesus, criando em ti mesmo o entendimento para assimilação da eterna sabedoria. Por isso que reconhece-se o cristão pelas suas obras. E interessante, se a gente olhar no Evangelho, aqui no capítulo, ela é o último item desse capítulo, muitos chamados e poucos escolhidos. Antes do capítulo, a fé que transporta montanhas. Por quê? Porque não há fé sem obras. Não há. Não há fé sem obras. Não basta eu crer. Eu preciso fazer, eu preciso executar, eu preciso servir. Servir a quem? A Deus. Servir a Deus. Servir a mamon, a materialidade, nós não construímos essas obras. Por isso que Jesus também fala,
né? Que não dá para servir a Deus e a mamon, a materialidade, ao mesmo tempo. Eu preciso tomar uma decisão como espírito. O que eu quero? Se eu quero construir e servir a Deus, ou eu quero continuar na minha condição servindo a materialidade e ainda sentindo os prazeres mórbidos. Os prazeres mórbidos da prepotência, da arrogância, do ciúme, da inveja, da raiva, da cólera, da crítica, do julgamento. Isso são sensações doentias, mas fazemos ainda porque sentimos prazeres mórbidos. Infelizmente, nos dá prazer. E nós precisamos aprender a sentir prazer nas coisas de Deus, nas coisas boas. E esse prazer, ele é eterno. É essa felicidade eterna. Os mundos mais felizes, os mundos mais superiores, é essa sensação. Não vou dizer nem sensação, é esse sentimento. Já não é nem mais sensação, é sentimento. Porque quando nós atingimos essa condição, está estruturado em nós esse sentimento. Por isso que é tão importante o relacionamento e a construção desses sentimentos. Esse é o trabalho. Muitas vezes não fala trabalho no bem, né? Porque trabalho no bem em casa espírita, em qualquer outro lugar, trabalho material, né, o que for, são meios para que nós possamos nos trabalhar na intimidade. Então, por exemplo, quando eu vou entregar uma cesta básica, por exemplo, não é só entregar uma cesta básica. Eu preciso refletir qual o sentimento que me faz levar a isso. O que eu estou buscando quando eu faço um ato de uma entrega de uma cesta básica? O que eu quero levar para aquela família, para aquele irmão? O que eu preciso trabalhar em mim para que eu vá até ele? Muitas vezes numa condição difícil, num lugar difícil, muitas vezes até perigoso, o que me leva até isso? É porque eu estou querendo buscar um lugarzinho melhor na espiritualidade, ou eu estou indo porque eu sou um espírito que preciso construir sentimentos nobres em mim? E esta oportunidade é de movimento do sentimento de indulgência, de sentimento da humildade, de sentimento de carinho, de afeto, de amor, de piedade, de compaixão aos nossos irmãos. Então, nós precisamos entender o que é esse trabalho no bem. É a nossa transformação, né? A transformação na nossa intimidade. Trabalho no bem é a construção de sentimentos nobres. E o trabalho, vamos dizer assim, o restante é todos os recursos que nos, vamos dizer assim, que nos é dado, proporcionado, né, por Deus, com o amparo da espiritualidade, para que possamos nos trabalhar. E assim, precisamos tomar muito cuidado, né? Muitas vezes, não, só não estou pensando em mim, né? Só querendo um sentimento bom em mim e o outro. Não, não é isso. É que sem essa construção de sentimento, eu não consigo amar.
Não tem como. E aí é só nessa troca, nesse relacionamento. Agora, lá, quando eu levo uma cesta básica, ou quando eu vou dar um passe em alguém, né, eu tenho que me preparar, eu tenho que me doar para aquele irmão, né, com carinho, com amor, para que a minha energia seja positiva para ele. Mas eu preciso me alinhar com aqueles que eu vim trabalhar, que são os mais difíceis, que é no nosso dia a dia. Então é importante eu estar atento nessas oportunidades. E assim, nós vamos escorregar, tem hora que nós vamos escorregar, tem hora que nós vamos conseguir, e quando a gente conseguir, a gente tem que estar feliz. Né? A gente tem que estar feliz, tem que se abraçar, se beijar. Né? Olha, consegui, dei conta, venci, venci mais essa etapa. E aí vai para outra. Caiu, levanta. Não conseguiu, ok. Tem toda uma responsabilidade, claro, sobre isso, um comprometimento. Mas se você está focado em conseguir, ajuda, o amparo da espiritualidade é muito grande. Porque eles querem, eles torcem por nós. Porque eles nos amam. E só o amor é capaz de nos ajudar. E nós, a mesma coisa. Nós só conseguimos ajudar o outro se a gente amar o outro. E aí tem... E aí eu sinto que estou de ouvidos e coração abertos para atender o convite de Jesus para o exercício constante de realizar boas obras? Porque assim, não há, Jesus não vai vir falar aqui, né? O seu mentor não vai vir falar o que você tem que fazer. O que é esse ouvidos e olhos de ver, né? Ouvidos de ouvir, o que é isso? Eu preciso captar isso, eu preciso compreender a experiência, a importância das experiências quando ela aparece para mim. E aí nós estamos sendo convidados o tempo todo para nos transformar, é o tempo todo. Muitas vezes nós não percebemos, mas é o tempo todo. Muitas vezes é por intuição do nosso próprio amigo espiritual, intuição do nosso planejamento reencarnatório, nas situações, nas experiências que eu sou colocado. Muitas vezes são experiências recorrentes, muda-se o fato, né, o contexto, mas a experiência é a mesma, vamos dizer assim, né? Muda. Não digo a experiência, o contexto é o mesmo, mas a experiência muda. É o que eu preciso trabalhar, porque é aquele que vai cutucar aquilo. Né? E aí tem outra lição também aqui, também no livro Palavras de Vida Eterna, que é a lição 13, Boas Obras, também do Emmanuel e do Chico. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus, Jesus. Jesus, com a referência, convida-nos ao exercício constante das boas obras, seja onde for, pois somente aperfeiçoando os nossos sentimentos conseguiremos nutrir a chama espiritual em nós, consoante o divino apelo. Com o amor estimularemos o amor. Atendamos, pois, ao nosso próprio burilamento, porquanto apenas contemplando a luz das boas obras em nós é que os outros entrarão no caminho das boas obras, glorificando a bondade e a sabedoria de Deus. Nós somos exemplos, todos nós, tudo o que fizemos e que vamos fazer, servimos de exemplo. Tem muita gente nos olhando.
E a nossa responsabilidade aumenta. Então, assim, nós espíritas que já temos vamos dizer assim, um conhecimento um pouco mais aberto, não significa que somos melhores, pelo contrário. Mas nós temos uma responsabilidade maior perante a isso. Sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. Do que muitos irmãos que não têm ainda essa abertura de conhecimento. Então, muitas vezes, o nosso desvio da lei divina, o nosso equívoco, ele pode ter um peso maior, uma responsabilidade maior, porque eu já sabia. Então, eu preciso ter o cuidado, eu preciso estar consciente, eu preciso prestar atenção em tudo. E aí, onde estou construindo a minha obra? Na materialidade ou na construção moral? Na construção de sentimentos? Eu preciso fazer essa pergunta, eu preciso saber. E aí, com quem eu estou construindo minha obra? Observo com quem devo construir esses novos sentimentos? Eu consigo observar isso? Quem são os espíritos que estão junto comigo e aqueles que eu preciso construir esses sentimentos nos relacionamentos com ele? Também nesse livro, Espírito da Verdade, lição 12, em plena era nova, que Eurípides Barçanufo que traz, através do Chico. O espírito deve ser conhecido por suas obras. É necessário viver e servir. Aí está a chave. Servir. Aquele espírito que você tem maior dificuldade em relacionamento, mesmo que ele te atinja, né, que entre em desequilíbrio com você, que tenha dificuldades realmente de relacionamento, é esse que você tem que servir. É este. E Jesus foi o maior exemplo disso. Jesus, o tempo todo, nos serviu quando estava encarnado e está nos servindo o tempo todo desencarnado. E Ele é o nosso governador. Não é Ele que é servido. Não é Ele. Ele nos serve o tempo todo. Ele não serve. Essa é a diferença. Porque o maior é o que serve, não é o que é servido. Para você ver que as coisas do materialismo é complicado, porque quando nós assumimos algumas posições entre os homens, nós pensamos completamente diferente. Nós pensamos que aquele que está num patamar mais alto, vamos dizer, uma hierarquia entre nós, os homens, é o que tem que ser servido. Não. É ele que tem que servir. Quanto mais... Está vendo a diferença? Por isso que Jesus é maior que todos. Todos nós. Essa é a diferença. E nós ainda não conseguimos ainda compreender isso. Porque quando nós conseguimos compreender, independente de qualquer situação, independente de quem quer que seja, nós vamos estar servindo. O tempo todo.
Mesmo aquele que nos ataca, aquele que nos calunia, que traz injúrias, né? Que faz o que for, que tem reações difíceis conosco, esses é o que eu preciso servir. E outros espíritos, exemplos, né? Então, Chico serviu o tempo todo. Bezerra, Divaldo, que ainda está encarnado entre nós, serve o tempo todo. O tempo todo. E tantos outros, né, na humanidade, muitos governantes, muitos que a gente vê, Nelson Mandela, por exemplo, Gandhi, e muitos outros, né, que a gente vê hoje no dia a dia, alguns governantes, no meio dessa dificuldade que nós estamos, também buscando servir. Claro que cada um com a sua compreensão e construção. Mas tem muitos que se equivocam, e nós também. Quando nós assumimos uma posição, por exemplo, num trabalho, dentro de uma empresa, às vezes profissional, a gente acha que tem que ser servido. E não, pelo contrário. Os grandes empresários que eu vejo são aqueles, os grandes empresários, que eu digo bem-sucedidos, é felizes, em paz com a sua consciência. É o que serviram o tempo todo. Não foram servidos. Então, assim, nós precisamos entender esse processo, né, que são as coisas do Espírito. Isso é do Espírito. Isso é do Espírito. E de que forma eu tenho aproveitado o tempo para a realização das minhas obras, né? Tenho aproveitado esse tempo? O que tenho ofertado para aqueles que estão comigo nessa caminhada evolutiva? Eu tenho ofertado o servir ou eu quero ser servido por eles? Então, fica essa reflexão para nós durante essa semana. Se eu quero ser servido ou se eu quero servir. E aí eu tenho que tomar uma decisão. Olhe, seja sincero com vocês, sem ilusão. Porque o trabalho é esse. Não é para denegrir ninguém, para rebaixar ninguém, não é isso, pelo contrário. A grandeza do Espírito é quando ele se reconhece como ele é e se propõe a se transformar. Essa é a grandeza. Então, reflete, vamos refletir durante essa semana se eu quero servir ou se eu quero ser servido. E se eu faço isso ainda, qual é o meu desejo? Isso é importante. Qual é o meu desejo? Porque pode ser uma sensação doente que eu preciso trabalhar em mim. Ok? Então vamos aproveitar então para a gente poder ir para o passe e também as vibrações. Vou aumentar um pouquinho a música aqui. Então, fechando os nossos olhos, confiando na espiritualidade, dos bondosos amigos espirituais, trabalhadores do Cristo, que vêm nos servir nesse momento, nos ajudar, nos amparar, nos sustentar, através das energias trazidas do alto, que possamos confiar nos mentores espirituais,
para que possamos receber a energia do passe. Que essas energias possam nos reequilibrar, nos fortalecer, fortalecer a nossa vontade, a nossa coragem, o nosso ânimo, para que possamos continuar nesse trabalho árduo, mas necessário para a construção de sentimentos felizes em nós, para que possamos sentir a verdadeira felicidade em nossa intimidade, que possamos sentir o Cristo em nossos corações, que possamos ser cristãos, verdadeiros cristãos, exemplificando os ensinamentos de Jesus, os ensinamentos do seu Evangelho, colocando em prática, nos esforçando para que possamos nos reequilibrarmos com a lei divina, que possamos ser luzes aonde estivermos, que essas energias possam ser compartilhadas com os nossos irmãos mais próximos, todos aqueles que cruzarem nosso caminho, que possam sentir essa vibração amorosa, essa vibração feliz, pedindo também aos nossos queridos mentores espirituais que possam derramar essas energias em nossos lares, em todos os nossos entes queridos, nossos familiares, nossos amigos, em especial aqueles mais necessitados, necessitados do corpo físico, do reequilíbrio do corpo físico, do reequilíbrio espiritual, do reequilíbrio mental, que eles possam sentir esta força do amor do Cristo, que essas energias também possam ser levadas por essa equipe espiritual, em especial as nossas melhores vibrações, aos nossos irmãos necessitados, encarnados e desencarnados, que recebam essas energias, aqueles irmãos trabalhadores da linha de frente, que estão no risco dessa pandemia, que possam se sentir protegidos, encorajados e amparados por esses bondosos amigos espirituais, nessa valorosa experiência que estamos passando, nessa prova coletiva, mas que é uma prova individual de cada um. O nosso crescimento espiritual. Que possamos nos sentir agradecidos
por essa grande oportunidade de estarmos encarnados neste momento de transição e que possamos ser cooperadores do Cristo nesse trabalho, confiantes na justiça divina, confiantes em Deus, no seu amor, confiantes da experiência necessária para algo maior. Que precisamos construir em nós, que é o sentimento do amor. Obrigada, queridos amigos espirituais, queridos mentores, obrigada, mestre querido, por essa grande oportunidade de estarmos juntos contigo neste horário, nessa noite, ligados ao teu coração. E obrigado a Deus Pai, pela sua bondade, pela sua misericórdia, pela sua justiça e pelo seu amor. Fica conosco agora e sempre, que assim seja. Uma boa noite a todos, que Jesus possa nos iluminar, nos sustentar nesse trabalho e que, se alguém for para algum estudo, bons estudos. Até mais, até a próxima semana. Fique com Deus.